Tudo bom, Jantar Patrícia? Tudo, e você? Ótimo. Bom estar aqui contigo. Tu também. Sabe que eu sou tua conterrânea, né? Mas sei, aí o Ceará me adotou, claro. Eu fiquei mais aqui. Uhum. Então, mesmo. Eu vejo, não sei, se tu me diz, na tua obra um quê de colecionador? Um acumulado de dados, um acumulado de alfinetes, um acumulado de pedras de jogo de dominó. Nessa tua coleção, tu acha que ela tem fim? E assim, tu consegue ainda se surpreender frente a ela? Eu acho que nenhuma coleção tem fim, né? Eu acho que uma coleção é uma coisa que você vai incorporando peças, vai juntando peças, mas na verdade é difícil chegar no final da coleção, né? Sempre tem coisa nova para você incorporar. Acho que no final da coleção talvez seja a morte do colecionador, quando a coleção talvez pare, se não encontrar um continuador, uhum, né? Mas enfim, eu acho que sim, eu acho que tem muito tem um de colecionador. Tem um quê de completude, né? É, eu acho que muitas obras elas se referem diretamente a essa coisa da coleção, porque eu sempre fui um colecionador. Mas como é teu processo? Tu vai em algum lugar que tu sabe que vende isso, encomenda vários, como é que tu vai criando essa coleção? Ah, que depois tu remonta ela em trabalhos? Olha, acontece de várias maneiras, assim, mais especificamente no caso do trabalho, eu comecei a colecionar jogos de dominó. Não especificamente colecionar, mas a comprar jogos. Todos os jogos que eu encontrava eu ia comprando e de repente eu me vi com uma coleção. E essa coleção se transformou numa obra, que não está aqui na exposição, mas enfim, foi a forma que eu encontrei de compartilhar a coleção, que eu acho que essa coisa do colecionador muito apegado com a sua coleção, que de alguma forma não abre mão da sua coleção, né? Foi, digamos assim, subvertida, porque essa coleção de dominó se transformou em uma coleção de 28 trabalhos. Você olha esses quadrados, você vê que tem os mais variados tipos de números, né, do jogo. Então você vê que tem uma liberdade de criação disso aqui e que existe uma regra, porque eu não poderia fazer esses quadrados sem utilizar essa regra. Uhum. E a regra aqui é usar sempre múltiplos de 28. Uhum. Desde que cada esse quadradinho múltiplo, desse tem múltiplos de 28. 28. Desde que esse múltiplo de 28 forme um quadrado perfeito. Sim. Então eu tive que pesquisar e ver quais são as quantidades que me permitem criar um quadrado perfeito com um determinado número de jogos. A gente vê hoje em dia exposições com enormes e com muitas coisas para ver, que a gente vê uma disponibilidade do público muito escassa, assim. Você vai passando e acha que aprendeu a obra, mas tudo bem, você aprendeu daquela forma, mas tu acha que a tua obra, ela pede um tempo para o olhar, para a pessoa, para o corpo da pessoa, né, para a contemplação, ela pede um tempo ou ela é captada numa passagem? Não, ela perde um tempo, sem dúvida. É porque aqui a obra ela não se mostra assim de uma vez, não é? Uhum. Primeiro que o espectador tem que se deslocar para ver a obra de diversos pontos, porque ela é tão grande, não é? Ela ocupa esse espaço todo, você não pode ver a obra, enfim, e você nunca vê a obra toda, na verdade, não é? Você vê partes da obra, você tem uma relação com a obra parcial a cada olhar que você dá para a obra, né? Então, assim, essa obra exige o deslocamento do espectador e ela, inclusive, aqui tem uma situação muito favorável, que é o fato de a gente poder ver aqui do primeiro andar. Então essa obra eu vista... Eu olhei de cima, eu também fiquei um tempão parada olhando de cima e agora vendo aqui e nessa perspectiva mais baixa é outra coisa também. É outra coisa. Aqui são pregos, eles são pregados um a um, não é? Montados aqui no suporte de madeira, depois pintados de branco e depois então eu pinto o fundo do preto, né? E no final a gente tem esse efeito aí com os pontos como se estivesse se projetando, não é? Porque essa obra ela acontece seguindo um movimento em espiral, e essa espiral é contínua até acabar a quantidade de peças. E aqui a gente tem sempre, ó, na espiral, uma junção de um número com o outro, como no jogo de dominó. Tá? Isso vai sendo colocado aleatoriamente e ao mesmo tempo com a intenção de juntar um pouco as cores, e no final a gente vai ter uma configuração aqui que é uma surpresa, é uma coisa inusitada, não dá para prever o que vai ser.
você fala que a obra dele é um convite, é um jogo ao olhar, a sensibilidade e a inteligência. Aí eu queria te perguntar, você acha que a inteligência tem um quê de sensível e a sensibilidade tem um quê de inteligência? Digamos que a sensibilidade seria um modo de perceber o mundo, né? E para mim, implica num tipo de porosidade com o mundo, que é mais o contato dos sentidos, a questão da poética, né? E, por outro lado, parte claramente de uma questão da racionalidade. Agora, eu não reduziria, digamos, evidentemente, que a inteligência ao numérico, ao racional, ao lógico, porque eu acho que, inclusive, existe uma inteligência do sensível, né? E o que eu sinto é que todo o tempo ele talvez peça nos momentos mais intuitivos uma certa busca da lógica. No momento mais lógico, um desvio para o poético. Sim. Eu acho que é isso que o trabalho faz o tempo todo. Quando a gente começa a perceber, né, a lógica numérica de um grande painel, de um grande quadro, e começamos a seguir, eu tenho a tendência a me perder, justamente porque eu tomei conhecimento. Uhum. Né? Então eu fico desatento, eu me acelero e tal. E aí, o próprio V te atinge no corpo, né? É, e aí entro numa roda de desvio. Né? O Zé Patrício, eu acho que ele me ensinou a buscar uma lógica no trabalho, que ele próprio está todo o tempo furando. Mas se você quiser vir, você vai ter que se submeter a isso. Uhum. Né? E ele te deu uma pista e te tirou, é, né? Exatamente. Ele vai retirando, vai dando e retirando. Então acho que isso é uma característica da obra dele, na relação comigo. Né? Então é um estado todo o tempo de procura. Né? E quando um trabalho desse se conclui, é uma exposição se inaugura, para mim ela não se conclui. Uhum. Né? A relação com o artista, porque ela está no meio. Uhum. Eu acho que não tem nenhuma exposição que eu tenha concluído. Eu acho que o texto vai ser, tem que ser uma resposta ao artista. Não pode ser sobre o que eu sei. Entendeu? Para mim, você pensaria o texto como uma questão imanente que vai se construindo junto com a obra? Sim, né? É essa questão, por exemplo. Não sou eu que trago a matemática, a filosofia da matemática para o Zé Patrício. Foi ele que me conduziu, é totalmente diferente.